Conferindo então a previsão do tempo para as áreas produtoras de soja em todo o país, olhando o mapa de umidade do solo, boa umidade na Bahia, Tocantins, mas áreas da tríplice divisa do Centro-Oeste e o Rio Grande do Sul já apresentando déficit hídrico, como também boa parte do estado do Piauí. Nos próximos 5 dias, a notícia é mais animadora para Mato Grosso do Sul, interior de São Paulo e até o oeste do Paraná. Mais de 50 milímetros no período e em alguns pontos no norte de Mato Grosso do Sul. O acumulado dos próximos 5 dias pode chegar na casa dos 100 milímetros. Semana que vem, devido à atuação de um ciclone extratropical na região sudeste, chuva que avança num bom volume para Mato Grosso, Goiás, Minas e também para o Mato Piba, acumulados que vão somar mais de 100 milímetros no período, ajudando em muito a repor a umidade do solo. Lembrando que em áreas da tríplice divisa do Centro-Oeste, também vamos ter chuvas aí na casa de 30 a 40 milímetros. Para fechar a primeira quinzena de dezembro, a chuva se mantém bem em Minas, região centro-oeste e oeste do Paraná também. Lembrando que já começa a ficar uma situação de restrição hídrica para o Rio Grande do Sul, porque em 15 dias, além de não chover de forma volumosa, o solo já se encontra sob déficit hídrico.